Muito bom dia, seres humanos de luz. Olha só, deixa eu falar um negócio pra vocês. Muito provavelmente, anotem essa informação, Pedro, profeta agora. Daqui a uns 10 ou 20 anos, a primeira coisa que você vai se fazer vai ser como se fosse um exame do SUS, um exame fundamental para ser feito em todos os seres humanos terrestres. E se eu fosse também para escolher um gene para ser avaliado, e se uma pessoa só tivesse a condição de fazer e de escolher, analisar um gene, eu escolheria um gene chamado MTHFR, tá? Que na verdade é uma enzima que converte a forma ativa de algumas vitaminas responsáveis por baixar a homocisteína, que é um marcador inflamatório. Onde eu quero chegar? Eu tô falando isso porque eu sou um indivíduo desses. Tenha níveis mais baixos de vitamina B9 e B12, principalmente na forma ativa dessas vitaminas, que é o metilfolato e metilcobalamina. Ó, então isso aqui, ó, é o que eu tomo todos os dias de manhã, que é pegar. Eu tô falando isso, gente, porque 20% da população tem um polimorfismo nesse gene. Polimorfismo é como quando esse gene não funciona da maneira na qual ele precisaria funcionar. Isso faz com que a gente tenha 20% da população, e são vitaminas responsáveis por gerar energia no nosso organismo. Então olha que importante, se a gente colocar no PubMed, que é um site de pesquisa médico, esse polimorfismo no MTHFR, você vai ver doenças nas mais inúmeras possíveis, desde câncer, autismo, até depressão, enfim. Por quê? Quando a gente está atuando na parte energética, a gente acaba melhorando a fisiologia, o metabolismo como um todo. Deu para entender mais ou menos? Que suplementá-las. E o que que faz isso? Primeiro, ajuda a baixar a minha homocisteína, que é um marcador inflamatório. Nada funciona direito se você está inflamado. Segundo, melhora toda a minha parte energética. Gente, vitaminas do complexo B, uma dose de metilfolato e metilcobalamina, que é a forma ativa dessas vitaminas, para, entre aspas, silenciar esse gene, né? Na verdade, esse gene não tem como, entre aspas, ser silenciado, mas já que ele não converte essa forma ativa, eu tenho esse metabolismo. Isso é muito individual, tá, gente? Depende de outros genes, depende dos meus exames, depende, enfim, da minha história. Mas no meu caso, eu senti que melhorou mais a carne. Só pra vocês entenderem mais ou menos, tá, gente? Mesmo assim, 5 quilos de carne tem a forma inativa da B12, que é a cobalamina. Isso aqui tem a forma já ativa, que é já mastigada, já metabolizada, para o meu organismo utilizar de maneira mais simples. Aí você pergunta para mim, Pedro, o que mudou mais na sua vida quando você começou a suplementar metilfolato, metilcobalamina e piridoxal 5-fosfato, que é a forma também ativa de B6, que também não... esse gene também ajuda a piorar, né? Tô mais cansado e hoje é totalmente diferente, tá? No meu caso, eu tenho que suplementar doses altas, só para você ter uma ideia. Isso aqui é o equivalente, se a gente fosse colocar uma quantidade de B12, a uns 5 quilos de... isso é o que a gente tá falando aqui, chama-se medicina de precisão, né? É uma coisa que ainda está engatinhando no Brasil, mas muito provavelmente nos próximos anos a gente vai ver muitas especialidades médicas utilizando esses artifícios para conseguir tratar, tá? Então só para vocês entenderem, gente, como alguns polimorfismos genéticos podem interferir muito na nossa qualidade de vida e assim no nosso comportamento, e assim nas nossas escolhas, assim na nossa longevidade, e assim em tudo praticamente. Então, melhorar as doenças, certo, gente? Então, é mais ou menos isso. Agora vou treinar. Tamo junto. A minha atenção, eu tinha um certo nível de déficit de atenção, todo mundo tem, mas eu tinha um pouquinho mais. Quem me conhece há muito tempo sabe disso. E acabou melhorando um pouco o meu humor. Não atribuo o meu humor ser desse jeito relativamente melhor do que a média por essa vitamina, mas ajudou sim. E o que mais fez diferença foi na minha disposição. Então antes eu chegava às 5 horas da tarde muito mais prostrado, muito benefícios da atividade física logo cedo é o aumento da produção de hormônios associados e neurotransmissores associados ao bem-estar e humor. Endorfina, serotonina, dopamina. Então, maluco, tá de mau humor, quer começar o dia bem? Treina logo cedo. Tudo bem, isso é
Isso é inerente a cada ser humano. Como eu avalio, então, sem fazer um teste genético na parte bioquímica? Pede para o seu médico, ou converse com o seu médico, vê se é necessário pedir vitamina B9, vitamina B12 e homocisteína. Se a sua homocisteína estiver muito alta, a chance de você ter um polimorfismo desse gene é grande. Se a sua B9 e B12 estiver baixa, a chance... Pessoal, deixa eu só deixar uma coisa clara aqui. É óbvio que muitas pessoas não têm condição. Na verdade, eu não vou falar nem tem condição, tá? Não tem prioridade de fazer um teste genético. Porque às vezes a pessoa tem uma TV de plasma na casa, mas não quer investir na saúde. O trabalho salvar extraterrestres e seres humanos. A chance também de ter um polimorfismo nesse gene é grande, certo, gente? Então, são meios indiretos de você avaliar polimorfismos genéticos por exames simples sanguíneos, ok? Agora vamos lá que eu já treinei, bora... Pessoal, quando vocês amam muito uma pessoa, só que estão muito longe dela para mandar um beijo, vocês fazem assim, ó. Fizemos. E... Meu Deus. Gratidão. Olha isso, no meio da tarde que chega aqui na clínica, extraordinário ou nada, seguidora que sabe, estudou todos os meus movimentos, desistir é só uma opção. Pessoal, olha quem eu estou atendendo hoje, ele mesmo, Papai Noel, veio aqui diretamente da Polônia, certo, para emagrecer um pouquinho, perder a gordurinha. Pessoal, olha quem voltou para o Brasil. Para quem não sabe, esse ser humano que eu vou mostrar para vocês é um dos meus melhores amigos. Ele ficou quantos meses em Londres? Seis. Seis meses em Londres, longe da família dele aqui, nós. E agora ele volta com metas e objetivos. E o que você tem de metas e objetivos, Rafinha? Conta para os meus seguidores novos que não te conhecem. Meu objetivo é a perca de gordura, aumento de massa muscular e conquistar as donzelas nos palácios. Pessoal, terminando mais um dia maravilhoso com meu fiel escudeiro. E aqui a gente tem um lema. Qual que é o nosso lema, Igão? Extraordinário ou nada. Pessoal... Falar uma coisa pra vocês aqui. Tô vendo as mensagens agora, não dá tempo de eu olhar as mensagens que vocês mandam aqui no aplicativo, no WhatsApp de contato aqui da clínica, né? Mas é engraçado porque o Igor, ele faz um chat, parece o chat da UOL, o aplicativo. É isso. Ele vai trocando ideia, vai contando piada pro paciente, pro cara que tá interessado em marcar consulta. Então é um negócio que fica bem despojado, né, Igor? Fala aí. Okay, já tem um aqui falando aqui, ó. Tá perguntando, né, se apareceu alguma vaga antes. Obviamente, eu falei que ainda não apareceu, infelizmente. Ele falou, que triste minha situação. Mas a gente dá um incentivo, né? Muita calma, meu jovem. Tudo vai dar certo. Tem um apoio psicológico aqui também no negócio. O Igor é incrível. Parabéns, Igor, pelo trabalho. Muito bom.